a bolsa das meninas estão prontas, a lancheira da Marina também. Nem mostrei pra vocês eu fazendo ela, porque senão vai muito do tempo e fica muito corrido, né? Mas ela tá levando suco e 2 mini pastelzinhos e o paninho pra ela se limpar, a água pra beber durante o dia, né? E agora eu vou acordar as meninas, então. Má, filha. Acorda. Bom dia, amor. Elas estão prontas, né? Agora eu vou colocar a Marina sai daqui a pouco na van e a Cecília eu levo pro ponto de ônibus. Vem, Tique, pra fora. Você vai esperar a Mana lá fora no portão? Então. Então vamos. Você tá com frio, filha? Tá com frio? Tá friozinho hoje, né? Daqui a pouco a van tá aí. Bom dia. Bom dia. Ah, a mamãe tá indo. Ela vai aparecer ali, acho. Será que hoje ela vai aparecer? Olha lá, mamãe. Tchau, Ana. Tchau, Ana. Meninas, agora eu vou levar a Cecília ali no ponto e já venho com vocês. Olha aqui pra mãe. Tá? Tá com frio? Eu tô. Bom, meninas, já cheguei em casa, né? Agora é 6h35 mais ou menos. Marina e Cecília já foram pra escola e pra creche. E assim, gente, é pós-feriado, né? Então a casa tá muito bagunçada. Parece que passou um furacão nela todinha. Nesses dias as meninas ficaram 4 dias em casa. Então eu vou levar vocês para acompanhar um pouco da organização. Também tenho que lavar roupa hoje e vou levar vocês para acompanhar. E meninas, antes que eu me esqueça, né, peço vocês que não são inscritas no canal, que se inscrevam no canal, que deixem bastante like, que comentem também para mim saber se vocês estão gostando. Bom, meninas, o meu quarto ele tem bastante roupas para guardar. Apesar de eu ter que colocar roupa na máquina agora, essas roupas estão todas limpas. Tem um pano estendido no chão com as roupas em cima para mim guardar, separar o que é de passar. Aqui também são roupas limpas. E tem algumas coisas no chão, mas essa é a sacola que eu pego leite no posto. Aí tem o ursinho, coisas que eu tenho que guardar. Atrás da minha porta virou um cabideiro também, porque eu não tinha mais onde colocar roupa. Choveu muito esses dias e aí aconteceu que quando eu fui lavar roupa, tinha roupa demais acumulada, né? O quarto das crianças hoje ele não tá tão bagunçado. Já tirei as coisas da cama pra mim poder trocar também, já colocar pra lavar. Tem o banheiro, que eu vou lavar o banheiro também hoje. Na sala eu tenho algumas bagunças ali em cima. Deixa eu fechar aqui. Vendo? Aqui também tem algumas bagunças que não são daqui, né? Que eu vou levar pra lá. Vou tirar esse tapete hoje, porque ele já tá bem sujo. Eu preciso aproveitar que tá sol pra mais tarde eu lavar ele. Vou estar limpando também essa mesinha, que essa mesinha era a antiga penteadeira da Marina, que a gente acabou trazendo ela pra cá porque a Marina não usa mais, porque ela acabou que ficou muito pequena, sabe? E a Marina disse que ela não queria mais e que eu até ia passar ela pra Cecília. Só que a gente vai ter que esvaziar espaço no quarto, então a gente transformou ela num lugarzinho para as meninas brincar.
Vindo pra cá na cozinha. Hoje cedo eu fiz café escondidinho, porque tava muito bagunçado a pia. Aqui também, tá sempre bagunçado aqui, não sei. A mesa. Esse edredom tá aqui, gente, porque eu vou aproveitar que eu vou lavar roupa pra lavar ele também, que agora tá fazendo frio. Aqui também tá uma bagunça. O chão, por enquanto, até que não tá tanto, né? Vamos ver depois que eu começar a esvaziar as coisas. Coloquei já a roupa pra lavar, meninas. Minha máquina ela é pequenininha, então ela não cabe muita roupa. Mas eu já coloquei a roupa já pra fazer o ciclo. Assim, meninas, aqui em casa a gente tem 2 cestos, né? E como vocês podem ver, a máquina já tá cheia. E o cesto ainda continua cheio, eu só esvaziei um. E acumulou muita roupa em 4 dias que todo mundo ficou em casa. Audio Jungle.
told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Maybe you could be. Meninas, finalmente finalizei o meu quarto. Aquele monte de roupa que tava ali, consegui vencer. E o quarto ficou bem arrumadinho agora, bem limpinho também. O chão tá bem limpinho. Esse aqui é o fio, é a extensão do meu tripé. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away, as you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch
your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Finalizei o quarto das meninas, né? Troquei lençol, troquei o tapete também hoje. Limpei a prateleira dos livros. Ficou limpinho também. Aí, aqui, por enquanto, tá assim, né? Com as bolsas e o cesto de roupa delas. Eu tirei a cadeira dali porque preciso liberar um espaço e a cadeira tava ali sem uso nenhum. Então, eu tirei. Mas o resto tá limpinho, organizadinho. Dei uma organizada aqui embaixo de novo, no guarda-roupa da Marina, porque a gente tirou a penteadeira, né? E tive que organizar as coisinhas dela. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
menos um cômodo tá terminado. Limpei ele todinho. O chão também tá bem limpinho. Não mostrei eu finalizando, porque senão o vídeo ia ficar muito grande, né? Limpei o sofá também, ele me deu um trabalhão pra poder tirar a sujeira dele. Aqui também tá tudo bem limpinho, tirei pó. Ficou assim, eu gosto de ir por cômodos porque pelo menos eu já finalizo ele e não preciso ficar voltando depois. Limpei aqui também, tirei a sujeira dos brinquedos e dei uma organizadinha. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Aqui era a parte que tava menos bagunçada, né? Com menos sujeira dessa vez. Mas aí eu limpei tudinho. Tirei pó também. O chão tá bem limpinho. Aqui em cima do balcão ele também tá bem limpinho. Gente, esses pontinhos pretos que aparecem num vídeo no chão é porque o chão ele é lascado. Então, essas partes que são quebradinhas assim, elas ficam sempre mais à mostra, né? Mas não é sujeira, não.
I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. What's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Meninas, a cozinha também tá finalizada. Tá tudo bem limpinho. O fogão hoje ele nem precisou tirar todas as peças, porque elas estavam limpas. Limpei o micro-ondas. Então eu vou finalizando o vídeo por aqui. Eu não mostrei muita coisa do quarto pra vocês, porque agora já são 10h10 da noite, terminei bem tarde de fazer a faxina, né? A roupa ocupou muito do meu tempo. Então eu vou ficando por aqui, espero muito que vocês tenham gostado.